50 anos, uma mãe deu à luz duas meninas numa maternidade portuguesa, mas só levou uma para casa. Ora veja porquê. Passaram-se quase 44 anos, mas o tempo não lhes apaga da memória a filha que perderam ou por falta de saúde ou porque alguém a roubou. Da menina não há registro fotográfico. Não houve ocasião, nem à época havia lembrança para essas coisas. Resta a cédula de nascimento. Esta cédula, Sandra Isabel, nasceu a 13 de outubro de 1975 e com ela chegou também Susana Margarida. Gêmeas que acabariam por nunca se conhecer. Maria dos Anjos da Silva e José Pereira nunca saíram desta pequena aldeia do concelho de Sor. Foi aqui, em Mugadouro, que se conheceram, que se casaram e foi aqui que construíram a vida que têm hoje, sempre com o campo a dar complemento ao ordenado que José recebia como operário numa fábrica de plásticos. Era Maria dos Anjos que sempre se encarregava de trazer fartura para dentro de casa. Cabia-lhe tratar da horta e dos animais, assim comida não faltaria para alimentar a prol que Deus lhes quisesse enviar. Em 1975, aos 26 anos, Maria dos Anjos alcança a segunda gestação. Já era mãe de uma menina e eis que, de uma só vez, estavam para chegar mais duas crianças. O médico já me tinha dito que escutava. Sentia dois corações. E já me tinha dado mais ou menos um anúncio que eram dois bebés. Depois, como eu andava aqui a fazer uns corraizitos, esforcei-me. Naquele dia eu encontrei mal e fui lá à consulta. E ele disse assim, vai já diretamente para Coimbra. Fui direta num carro de prata, que nem via bombeiros, não via nada disso. Mas diga-me uma coisa, então já estava no final da gravidez? Sim. Estava quase a ter. E quando chega a Coimbra, foi para onde? Cheguei a Coimbra, tiraram então a chapa à barriga. Agora não sei se foi a ecografia, que aqui era naquele tempo. Sei que a senhora disse-me, olha, a senhora está grávida dos bebés. A senhora sabe? Sei. Já tinha um início mais ou menos do médico. Sei. Então, olha, a senhora vai ter dois bebés. Se for duas meninas, é uma para a senhora e a outra para mim. Se for dois bebés, dois meninos são os dois para a senhora, mas eu. Mas quem é que lhe diz isso? Quem me fez o coisa à barriga, que acusou as duas bebés,